e a disputa por uma herança teria motivado o assassinato de um casal na noite de Réveillon na cidade de 13 Tílias. Os principais suspeitos foram detidos neste domingo. A prisão aconteceu no domingo, por volta das 9 horas da manhã, na residência dos suspeitos, no centro de Água Doce. Ambos estavam em suas residências, na mesma residência. Passivamente, eles aceitaram a prisão, não houve qualquer questionamento. E a gente, então, fez uma varredura na casa e colheu alguns elementos para a perícia que a gente acredita que vai dar certo a comprovação da autoria de ambos. Ela, se não participou da execução, certamente é uma mentora e, quem sabe, a estimuladora para que esse crime acontecesse. Eles são suspeitos de terem assassinado na madrugada do dia 1º de janeiro um casal, ele de 43 e ela de 41 anos, na cidade de Três de Tílias, com vários disparos de arma de fogo, quando eles retornavam da festa da virada de ano. Nós não temos dúvidas que o casal chegou em casa e prontamente, ao desembarcar da caminhoneta, que é um veículo deles, foi alvejado com o primeiro disparo. Então, o sujeito, o autor do crime, estava no local do fato aguardando as vítimas. Segundo o delegado Gilmar Bonamigo, o crime foi planejado por divergências e desentendimentos por causa de uma herança. Há uma penca de boletins de ocorrências anteriores, já de 2021 para cá, envolve inclusive sequestro, envolve outros crimes em que sócios que estavam querendo investir na empresa da família foram obrigados a desistir mediante tocaia, acabaram sendo agredidos. Essas pessoas estão sendo ouvidas no inquérito policial, que apura tudo isso. Então tem uma série de ocorrências anteriores que demonstra que, de fato, tanto o cunhado quanto a irmã, eles têm motivo suficiente para decretar a morte do irmão, dadas as divergências e desentendimento entre.